Hoje é minha vez de cozinhar pra turma. A receita é ótima, mas copo de liquidificador sempre fica com cheiro. Ainda bem que existe o UAU eliminador de odores para descomplicar. Um pouco de água e de UAU e pronto. Ah, o UAU também é ótimo para tirar cheiro do micro-ondas. Descompliquei. E você? UAU. Experimente e surpreenda-se.